Bom dia, gente. Estou começando mais um vlog nesse canal, finalmente. Eu sei que eu estou há muito tempo sem postar. Mas o que que acontece é que dá muito trabalho postar aqui pro canal e eu tô ficando muito sem tempo, gente, porque eu trabalho, sabe? Eu sou proletária, então eu tenho que trabalhar. Eu trabalho 8 horas por dia, eu faço faculdade. E aí tem um monte de outros projetos meus pessoais que eu tenho que estar fazendo. Então o canal acaba que não fica na prioridade. Entretanto, porém, todavia e etc, etc, eu não desisti desse canal, tá, gente? É só um período normal que todas as pessoas passam. E eu fico muito feliz que, mesmo que eu esteja assim, meio off, meu canal continua crescendo. Mesmo que pouco, continua crescendo. E eu fico também muito feliz que as informações que eu coloquei aqui nesse canal, elas estão sendo úteis para muitas pessoas até hoje. São vídeos antigos, né? Mas ainda são úteis e eu fico muito feliz. Ih, que saco, desaprendi a falar. Eu fico muito feliz, mas eu não desisti do canal. Eu vou postar, gente. Inclusive, eu tenho mais dois vídeos que tá gravado, só que eu ainda não tive tempo de editar. Mas eu vou editar e vou postar pra vocês essa semana. Vou tentar editar hoje pra postar um dos vídeos. E eu tô gravando esse vlog também pra postar no final da semana. Vai dar certo. Eu só tenho que ter foco e organização. Mas é isso, gente. Eu só queria trazer esse feedback aqui pra vocês não desistirem de mim, pessoal que já me acompanha aqui faz tempo, pessoal que tá chegando agora. Não, não abandonei esse canal. Eu só infelizmente tenho que trabalhar e viver, né, pra ter dinheiro, gente. Infelizmente, essa é a realidade. Mas eu tô muito ativa lá no Instagram e no TikTok. Então, se você não me segue no Instagram e TikTok, eu vou deixar meu Instagram e meu TikTok aqui embaixo. Então, vocês me sigam lá, porque no TikTok e no Instagram eu tô mais ativa agora. Eu tô conseguindo postar vídeo praticamente todos os dias. No vlog lá no Instagram, porque é mais fácil de editar. Eu edito rapidinho, em 20 minutos eu edito. Então, eu tô fazendo vlog lá pro Instagram, pro TikTok, tô mostrando meu dia a dia, tô fazendo conteúdo. Então, se você não me segue por lá e gosta do meu conteúdo, me siga lá. Vou tomar meu café. Eu fiz ovos que eu já comi, fiz um mingau de aveia, que eu já tô terminando, e um café. E aí eu vou trabalhar hoje que eu tô de home office e à noite eu vou para a academia. E eu não vou pra faculdade, provavelmente, porque. Gente, o que vocês estão achando desse negócio da greve? Todos os meus professores já pararam. Não sei o que achar ainda. É importante, eu entendo, mas assim, pros alunos realmente é complicado. Mas. Nossa, cheio de cabelo no meu. Na minha xuxinha. Pelo amor de Deus, Maísa. Que nojeira! O que vocês estão achando? Como é que tá na faculdade de vocês? Já parou? Não parou? Complicado, né, gente? O dia está lindo lá fora. Estou indo no mercado de novo porque eu esqueci de comprar alface. Eu quero almoçar alface. Porque sim, tá muito sol. Gente, hello, estou aqui ainda trabalhando, são 5 horas da tarde. Eu termino de trabalhar às 6, se eu não fizer hora extra. E eu só queria mostrar como que tá o dia aqui, gente. Novamente, porque tá um pôr do sol assim, lindo. Queria estar lá fora agora. Olha isso. Então, né, esqueci a roupa no na máquina, meu Deus do céu. Legal.
sempre estou fechando a janela quando fica de noite. Porque teve uma vez, entrou uma barata no meu quarto. E quem me conhece sabe que eu tenho pavor de barata. E foi um terror, foi um terror. Eu não dormi aqui no meu quarto. Revirei o quarto inteiro, fiquei semanas sem me sentir à vontade no meu quarto. Cheguei na academia. Vou fazer um exercício. E é isso aí. Hello, gente, eu sumi, e agora eu apareci novamente, estou no trabalho, indo para uma reunião, eu esqueci de gravar, e é isso, hoje é terça-feira, é o meu dia de trabalhar presencial, e eu estou aqui. Academia do prédio onde eu trabalho. E, credo que breu. E aqui pra você ir pra academia, ela fica no último andar. E aí pra você ir pra academia, você tem que ir no penúltimo andar e subir uma escada até o último andar que fica a academia. E eu tô indo, são 6 e pouco agora, aí eu tô indo pra academia, aqui do prédio, então assim, eu tô, acabei de sair do escritório e tô indo pra academia, é muito prático. É incrível. Ai, tô cansada. Minha aula que eu ia ter agora na faculdade foi cancelada, então por isso que eu tô indo pra academia. Tem um ele ponto, academia. Eu tô com a roupa de academia, coloquei essa jaqueta por cima porque tá um pouco frio. Ou seja, não tô nada combinando, mas ninguém liga. Música.